luz de um campeão. Quando sentires na alma abatimento, faz uso de tua fé e clama a Cristo Jesus. Ele aplacará o mar, a tempestade e os ventos, e tirando tua embarcação de fortes nevoeiros, fará com que navegues por águas límpidas e calmas, conduzindo-te e iluminando com sublime, poderosa e fulgurante luz. Com Deus e com Cristo ao teu lado, nunca penses que tudo está acabado, mesmo que o inimigo pareça ter a tua vida em suas mãos. Pai e filho sempre foram invencíveis, e podes acreditar, em teus dias mais difíceis, eles te trarão vitórias e exaltação, deixando as hostes do mal em contradição. Lembra-te, soldado de Cristo na terra, brilha aí dentro do teu coração a graça divina, a luz de um campeão. Carregas, portanto, promessas santas e eternas do Deus de toda a criação, aquele que te alistou para a guerra, para sempre tremulares a bandeira da salvação.